Tô no vídeo do canal, Chuck Norris. Aí, ó. Ah, você só resumiu, ué. Ou é ou não é? É. É isso aí, tá, onde, Jay? Vamos botar gemendo? Demais. Ah? Demais. Mentinha feita, coração a milhão. Cor e pancada. Aí. Só baixadão, ó. Bonecão escanheiro agora? Será que é que nós tá indo buscar, hein? É isso mesmo, mano. Se jogando. Tatuí Piracicaba. Aí, ó. Tava, né? Tinha que ter lavado pelo menos as rodas, ou... Se ele vê essas postas de barco, né? Passou ali dentro da racha. Hã? É o quê? Akiba? Não transferiu? Não. Então, se fosse ele tivesse vindo, você tinha vindo de depressão. Bora, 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 meu. Duas e tanto da manhã eu corro comendo. Motorista responsável é eu. Escovando os dentes aqui, ó. Entrou hoje, tá fazendo frio. Estamos aqui no posto Pelanda. Não sei qual cidade que é, mas já é no Paraná. Tá o carrão aí, ó. Tremendo todo, meu velho. Tremendo todo. Zoinha, não tô tremendo. Parecendo uma Toyota, velho. Meu Deus. Tava dando a tocada, o Bruno foi dar uma dormida que eu tava indo dar bits, pato. Meu Deus. Frio da peste. Frio da peste, eu te disse. Ô, DJ, desliga o ar. Ué, tem que tá frio, você tá doido. Boa. Falei com o Robertinho, né? Ó. Aí, ó. Hã? É doido. Bolsinha do GFM aí, ó. Gelado. Já é o trem nosso. Mamãe. Meu Deus. Desligar o freezer. Como é que é o nome da cidade aqui? Jaguariúva. Jaguariúva. É isso, é isso mesmo. Bota, Brunão. Bora. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Vai dar, não, hein? Ah, não sei. Em cima da ponte, hein? Ainda bem que você não colocou a cabine. Se coloca a cabine, tem que ir. Aí, pra você ver. Dá ruim, tem encostamento ali, ó. Meu Deus. Ó. Ia dar a tinta vermelha com vermelha. E a geladeira dele, galera? Vai. Ah, pelo menos um, né? Jogando do Rio Paranaíba pro Brasil. Vai carregar batata frita e vai fritar? Fritar a batata. É? A feira não, né? É a feira não? Só a batata. Se jogar. Brinquei com ele ontem, cara. É assim, ó. Ei, Bruno, você quer carro lá parado? Nós podíamos emprestar ele, que eu não tenho carro, né? Não,
viajar. Ei, se eu tivesse falado, eu tô acabando de sair aqui, ó. Se tivesse falado uns 5 minutos antes. Falei, pronto, você tá aí, né? Ele, pro sul. Falei, não brinca não, ué. Também tem que ir pra ela, pra lá, ué. Fiz ele esperar. Fiz ele esperar mais de 2 horas de prazo ali, parado. Aí, ó, jacarezão vermelho. Bota, Tia Kenard. Arrenta. Eu trabalhei em umas dessas aí. Arrenta. 4 mil. Olha o choque. Vou pra trás. E a parede de som bombando. Só um copo da balada, né? É, rapaziada, tá isso aí. Falei pra vocês, comprei uma nova ferramenta. Escuta só o barulho do trem, pra vocês terem noção mais ou menos do que é. E mostrar pra vocês a ex-dona dessa ferramenta. Eles postaram, o caminhão foi sorteado, postaram o caminhão à venda. Eu já fui em cima. Dava, por exemplo, 500 km da onde que eu consegui carona até com o Bruno. E ela não tava achando ônibus nem nada, ela fez o favor de me buscar. Tá fazendo esse favor aí, eu mostro pra vocês aí a dona. Antes de mostrar o carro, mas pelo barulho o pessoal já sabe mais ou menos. Ah, esse aí foi o ganhador do carro e essa aí é a Felina. Prazer, pessoal, Felina Cristo. E aí, pra quem não conhece a Felina, fala pra eles aqui o seu canal e o seu Instagram, Felina. É tudo Felina Cristo, página no Face, TikTok, canal, Instagram, acompanha a Felina. A mulher é blogueira de verdade, tem as páginas tudo. Yes. Tá em boas mãos, certeza. E o seu nome aí, Chuck Norris? Oi? Seu nome? Fala pra você. Meu nome é Cleiton Miranda. Cleiton, como é que é o nome da cidade que lembra? Já esqueci. Pouso Redondo. Pouso Redondo. Foi o ganhador da premiação da Felina. E eu entrei em contato com ele e acabei levando o prêmio dele, né? Ficou pouco tempo, ele tem outros sonhos. Ganhou e participou. Ganha quem joga, né? E tá aí, tá, ó. Será de que é isso aí, esse eixo aí? Então tá aí, galera. Mais um brinquedinho pra terra e bocão. Escuta o barulhão desse C13. E aí, é da Felina já tem muito tempo. E aí a ferramenta é diferenciada, né? Vamos fazer a modernagem dela. Daqui pro Baga, ou é ou não é. O Baga sabe como é que é. Motor é todo ré, rosa, radiador. A mulher era rosa mesmo, se liga. Carta pneu usada, todas as rodas de alumínio, Rodline. Olha aí. Se liga. E vamos de rolé, né? Televisão zona. E aí, Felina, tô levando seu sentimento embora? Agora, rapaz, eu tenho que ir pra Minas junto. Bora, mas você vai tá vendo ele direto nas minhas redes sociais aí. É. Até eu ver o que eu vou resolver com ele, né? É, alguém quiser saber da minha história com esse caminhão, vai lá no meu canal, assiste os vídeos. Bocão, lembra, né? Comprei esse caminhão fiado. Conta a história pro pessoal aí. Comprei esse caminhão com 20 mil emprestado de agiota 10% e 30 cheques fiados de 4.200. Comprei, não tinha motor bom, não tinha caixa, eu fiz tudo. Foram 4 empréstimos no banco e peleando pra pagar ele e tudo deu certo. E fora isso, os empréstimos e tudo, ela melhorou o caminhão todo. Ela reformou o caminhão, pneuzou o caminhão, roda de alumínio, tanque de alumínio, caminhão todo forrado por dentro, né? E o caminhão é um dos últimos, 96, 97, 6 marchas. Eu ia dizer... diferencial todo revisado, tem 83 mil km rodado de motor. Eu vi que você zerou até o painel, né? Para que sim, o painel todo restaurado, os bancos, até o banco do Caronear. Então, tudo que vocês vêem nesse caminhão, em 2 anos eu fiz, e a carreta que ele tinha era uma 89, hoje eu já tinha engatado nele aquela 2009, calçada de pneu também, né? Inclusive, tá à venda. Tá à venda a carreta aí, entra em contato lá com o Bocão, passa o nosso contato, né? O contato do Cleito pra vocês ali, quem quiser a carreta vai estar à venda. É isso aí então, galera. Agradecer a Felina aí mais uma vez. Você esqueceu de contar o que aconteceu lá em BH. Ah, gente, um dia lá em BH, nós estava lá, o Bocão colocou o patinete do lado do C3, tirou uma foto, o Bocão postou assim no stories dele. Um dia vai ser assim. Aí. Há mais de um ano, na festa da Rota 262. E hoje ele tá levando realmente o caminhão. Um dia vai ser assim, ó. Cheio de rupiar falando, mas a galera sabe. Ele vai tirar foto agora lá com o patinete, vai me marcar e eu vou repostar. O patinete era cinza ainda, não era
azul. É. Agora vai ser tudo azul, tô amando azul, né? Inclusive o outro 113 é azul, o outro vai vir azul e levando mais um azul com rosa. Azul com rosa, depois eu vou mostrar pra vocês o motor, ela pintou de tudo de rosa, é de menina, né? Pintou, fez a borração tudo em cor aqui, ó, o caminhão é completão, ar-condicionado, vidro elétrico, todo inteirão o caminhão, televisão, luz de boate, não, e o ar-condicionado dele não gela não, trinca, viu? É top. Então é isso aí, galera. Do Rio Grande do Sul pra Minas Gerais. Vamos levar mais um. É Santa Catarina, Santa Catarina. Santa Catarina pra Minas Gerais, viu? Aí, pessoal, espero que o local seja muito feliz. E como ele postou lá que o caminhão dele um dia vai ser assim, eu falo pra todos vocês. Nunca desista dos sonhos, dos objetivos. Por mais difícil que seja, gente. Por mais que a gente chora, levanta, corre atrás que vocês conseguem. É isso aí, ó. Tamo junto, tamo pra gente já descida aí, tá vendo? Aí eu sei que ela vai encher o oidá agora que ela vê o trem indo embora. Alô, turma? Tá isso aí, vou filmando tudo pra vocês aí decorrer da viagem. Tamo junto. Ó. Aí, ó. Tamo junto, é nóis. Rapaziada, já tá acontecendo. Já parei aqui no posto, paguei a coca pro frentista. Já dei meu grau, né? O frentinho não pegou muito bem nos pneus, porque não sei o que eles passaram os pneus antes, mas vai indo. Passar essas antenas pra trás, pintar esse radiador. Vou deixar no meu naipe agora. Baixar a frente, colocar as lanternas de seta aí, laranjadinha, tirar esses aerofólios, pintar os paralama traseiro. Vou mostrando pra vocês, não contudo, não adianta. O que eu vou aprontando aí? Bora se jogar, galera. Próxima parada, baga a suspensão aí.